Vai pra descer, pode ver. Mas não pode baixar assim, não. Eu tenho demais. Eita, que coisa boa! Menino! Lindo! Lindo, lindo esse pé de imbu! É fartura! Olha lá o chão! Olha pro outro lado pra tu ver uma coisa! Vai filmar do outro lado pra tu ver a rumo de imbu! Só tem um pouco de força! Nossa! Cadê pro outro lado? Vai, segue esse matão aí e vai pro outro lado. Por aqui, ó. Caiu. Vai, rodei de outro lado e filma ali do outro lado pra você ver. Olha só que paisagem linda. Que coisa maravilhosa. Que fartura. Época de umbu. Muito bom. Que maravilha. Uhul. Cadê, Sandro? Pronto, já colhemos o umbu. Agora vamos para casa. Tá bom. Deixa um pouquinho para os animais comer. Olha que linda plantação de macambira. Linda. É uma pena. Não podemos levar todos. Todos os umbus. Olha a quantidade que ainda ficou no chão. Mas a vontade é de levar todos. Vou filmar aqui o caminho por onde nós viemos. Uma vegetação linda. Aqui na cidade de Equador, Rio Grande do Norte. O céu está nublado. Está um dia maravilhoso. Olha só. Quanto cacto, né? Esse caminhozinho que estou indo, corre um riozinho por ele. Segue para outro pé de umbu ali. É o que? Espinho? Hora de ir para casa. Já colhemos os imbu. A gente chama imbu, mas é umbu. E tanto falar imbu, a gente pegou o hábito de chamar imbu, mas é umbu. Olha só como é lindo. A nossa terrinha aqui, né? No tempo de chuva, nasce essa florzinha linda. Que a gente não sabe dizer o nome. Eu mesmo não sei dizer. Outro pé de imbu. Tem muito. Olha só que coisa linda. No meio do cacto, uma florzinha branca.
Olha os espinhos, menino. Ali está o nosso carro. Pronto. Terminamos nossa colheita de hoje. Aqui é aventura, viu? Além de colher o umbu, você tem que carregar e passar por debaixo da cerca. Passa aí, Sandro, pra gente ver como é que passa. Quer que eu ajude? Tem que ter toda uma técnica para passar por debaixo do arame. Não, não consegue? Eu vou ajudar. É aqui que enganchou. Vai, passa. Ai, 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 cuidado das costas. Tem que ter ajuda. Agora é a minha vez. Agora você passa. Agora o buraco tá maior, dá para passar, hein? Oh, é pra quem tem a manha, meu amigo. É, né? É pra quem tem a manha. Só pegar agora um bocadinho, não vai ficar não. Vamos embora. Bora embora. Ali o nosso carro. Uhul! E agora? E agora, mano? É por aqui, ó.